Sempre que vocês comentam nos meus vídeos com algum feedback, eu fico muito feliz. E geralmente eu pergunto se vocês têm alguma ideia, alguma coisa que vocês queiram ver aqui no canal. Isso me ajuda, porque nem sempre eu tenho ideia de conteúdo para fazer, e faz com que eu faça conteúdos que vocês realmente queiram ver. E essa é a intenção do canal: fazer conteúdos, produzir coisas e aprender junto com vocês e a gente caminhar na mesma estrada. Dito isso, no vídeo sobre o Ionic Social Sharing que a gente fez aqui, lá na série sobre os componentes do Ionic, o usuário Jorge Siqueira comentou o seguinte: o in-app browser seria legal. Ainda não fiz. Mas poderia trazer uma série de vídeos envolvendo um app junto com a gente. Então ele deixou esse comentário e eu gostaria de agradecer ao Jorge Siqueira. Muito obrigado pelo seu feedback. Na sequência, eu respondi que eu estaria fazendo essa série, já estaria produzindo ela para poder sair aqui no canal. Bom, de fato eu comecei a fazer essa série. Só que eu fiquei num dilema porque eu não sabia muito bem o que fazer. Mas até que eu cheguei aqui, nesse ponto, e tá decidido. Hoje é o primeiro episódio da série onde a gente vai fazer do zero o aplicativo do Show do Milhão. Olá pessoal, sejam bem-vindos a este vídeo, sejam bem-vindos a este canal. Meu nome é Gleison Silva e já se inscreve aqui porque essa série vai estar maravilhosa, então não deixe de se inscrever. Deixa também o seu like e compartilha com quem tem interesse. Como eu já falei na introdução, a gente vai fazer o joguinho aqui do Show do Milhão. Para você que não conhece esse jogo, eu só lamento, porque esse jogo ele era muito legal, era muito divertido você assistir lá, ele passava no SBT ali. E era apresentado pelo Silvio Santos, né? Foi um sucesso. Na época que ele passou, ele chegou a ter umas baixas e aí foi no SBT tentou voltar com esse conteúdo, mas não deu certo, né? Não funcionou. Mas depois disso surgiram alguns aplicativos, né? Inclusive tem um oficial do SBT do jogo do Show do Milhão, que é bem legal de divertir de você jogar. Bom, eu já estava querendo fazer essa série, eu já tinha essa ideia de fazer um aplicativo totalmente do zero. A minha ideia era fazer o aplicativo começando ali do Ionic Start mesmo, passando a desenvolver todo o layout, fazer o back-end, depois conectar o nosso app com o back-end e, quiçá, publicar esse app, né? Se a gente conseguisse, não tem nenhum problema aqui de direitos autorais, porque às vezes o SBT derruba, a gente conseguir colocar esse app lá na Play Store. Bom, mas por que o Show do Milhão? A gente tinha muitas possibilidades para fazer essa série, tá? A gente poderia fazer, sei lá, um aplicativo de cadastro de clientes, a gente poderia fazer um aplicativo de to-do list, a gente poderia fazer uma série de outras coisas, mas resolvi fazer esse quiz aqui que é bem interessante. Primeiro, porque ele vai trazer muitos conteúdos para a gente, vai trabalhar com navegação, vai desenvolver layout com Flexbox, a gente vai trabalhar com plugins do Cordova, a gente vai trabalhar com Handle. Então, assim, são vários conhecimentos que a gente vai obter com essa série. Mas também eu achei bem legal fazer o Show do Milhão, porque isso é um aplicativo que você vai fazer e vai conseguir mostrar para os seus amigos que vão se divertir, para sua mãe que vai se divertir, para sua tia, enfim, porque muito provavelmente eles assistiram esse programa quando era apresentado pelo Silvio Santos lá. E eu resolvi fazer mesmo quando na empresa que eu trabalho teve uma semana lá, uma semana de relaxamento, e aí tinha uma competição, cara, muito da hora do Show do Milhão. Então eu tinha lá, a gente ia pra uma sala lá, jogava o Show do Milhão, e quem pontuasse mais ia se classificando até chegar na final em que duas pessoas iriam jogar lá e quem pontuasse mais vencia o game. E daí eu pensei, poxa, seria legal a gente poder recriar esse aplicativo e aqui estamos. Bom, pessoal, e a ideia aqui é fazer, dividir essa série em duas partes. Na primeira parte a gente vai fazer todas essas transições aqui, ó, toda essa metodologia do front aqui e entender alguns conceitos. E na segunda parte a ideia é a gente fazer o back-end, tá? A gente faz o front, depois o back e depois a gente comunica os dois. A gente coloca o front para conversar com o back-end para que essas coisas venham direto do banco de dados e não fique só aqui na tela. Esse aplicativo não está totalmente completo, você vê que se o tempo para aqui ele dá um bugzinho, tipo, passa para a próxima pergunta ele já não mexe mais no computador, porque eu estou desenvolvendo ainda, então assim, eu estou andando com essa aplicação ainda, mas já dá para a gente iniciar a série desenvolvendo aqui o layout, tá bom? O link para o repositório, esse repositório está público, lá você pode olhar, você pode fazer alguns testes e até contribuir, ficaria muito grato se você fizer isso. Tá aqui, eu vou deixar na descrição esse link para que você tenha acesso. E aqui você vai encontrar, né, a descrição do Show do Milhão, muito mais explicado do que eu falei aqui, de como funciona o jogo, algumas regras que eu não falei aqui agora, porque não é relevante, a gente vai ver isso quando estiver fazendo a aplicação, tá? Essas transições que a gente viu aqui. E aqui abaixo você vai ver um roteiro que a gente vai estar seguindo no desenvolvimento dessa série, tá? Então a gente começa aqui pela apresentação, que é o que a gente está fazendo agora. A gente vai agora, depois dos próximos vídeos, desenvolver o layout da aplicação, depois a lógica e vai seguindo, né? Implementando, validando sets, passagem de níveis e aí concluir toda essa parte. Depois que a gente fizer a passagem de níveis, né? Tiver todas funcionando as transições com tudo estático no app, a gente vai começar a desenvolver o back-end. E a ideia é que a gente consiga fazer esse back-end em três tecnologias diferentes, tá? Isso em relação à linguagem de back-end. O banco de dados provavelmente vai ser um MySQL ou um Postgres, tá bom? A ideia é que a gente faça aqui Django, NetCore
e Laravel. Assim, se você gosta de Python, você vai fazer no Django. Se você gosta de C Sharp, vai fazer no Nestcore. E se você gosta de Laravel, se você gosta de PHP, você vai fazer aí no Laravel. Tá? E aqui vai ter a parte do roteiro da parte 2 ainda, tá? Então a gente vai seguir ainda aqui, né? Depois do controle tem mais coisas ainda, só que ainda estou atualizando. E depois que a gente concluir o back-end e testar tudo, a gente vai conectar com o app. Então a gente vai começar a fazer integrações com APIs. Então, pessoal, a ideia da série é essa, tá? A gente conseguir fazer essas duas partes. Se der tudo certo, né? Se der só alegria pra gente, a gente conseguir publicar lá na Google Play, vai ser maravilhoso. A gente vai tentar, tá? Mas só deixando claro que o objetivo da série é mostrar a você como fazer o aplicativo do zero. Então é isso, pessoal, que eu queria mostrar pra vocês, né? Esse foi o primeiro episódio, foi só a apresentação da série, pra gente ter mais ou menos a ideia do que a gente vai estar fazendo aqui, né? De como funciona esse jogo. A gente vai agora, nos próximos vídeos, trabalhar o layout da nossa aplicação. E eu espero que vocês tenham gostado, né? Eu espero que você se inscreva para não perder essa série. Você vai aprender bastante coisa aqui. Acabou de sair o Ionic 5, a gente já pode fazer na versão dele já, não tem nenhum problema. Então eu espero que você fique aqui nesse canal, você continue comigo para os próximos vídeos. Então vejo você lá. Até mais.